valor de um amor. O Estação Cultura faz um breve intervalo e no próximo bloco tem música ao vivo com o cantor e compositor Ricardo Lunques, ele que está lançando seu primeiro álbum, Vento, com show hoje à noite. Dentro de cada concha tem um mar. Dentro da minha vida tem você. Voa meu pensamento, carregado pelo vento. Meu barquinho tem seu nome escrito no convés. Dentro de uma garrafa de curiçac, deixei o melhor bilhete pra se deixar levar com a maior das ondas, pois afinal de contas não sei nem a quantas milhas você está. O árido cenário do sertão, eu mirava sua imagem divinal. E quanto mais eu corria, você inteira se esvaía. Você não havia e eu de novo só. Pediu meu acorde menor. O sol calejou minha face sem dó. E a vida disse baixinho, sussurrando ao pé do ouvido: solidão não se sacia em qualquer companhia. Solidão não se sacia em qualquer companhia. A minha pele não se sacia, a minha fome não se sacia, e a solidão não se sacia com qualquer companhia. A minha sede não se sacia, a minha fome não se sacia, e a solidão não se sacia com qualquer companhia. Bem, e hoje tem show de lançamento do primeiro disco do cantor e compositor Ricardo Lunques no Café Fonfon. E ele está aqui para falar desse álbum, né, Ricardo? Que se chama Vento com exclamação no final, é isso? Isso, com exclamação para dar a ênfase de surpresa, na verdade, né? Porque o disco ele surgiu mais ou menos numa surpresa para mim, porque até o fevereiro de 2013 eu tinha 3 ou 4 composições. E eu decidi gravar um disco no ano de 2013 e foram surgindo, né, as composições. Em questão de 2 meses eu já tinha as 13 faixas que hoje compõem o disco. Então meio que foi o vento que me ajudou a completar, né, as faixas do disco. Então o álbum tem essa característica. E as composições elas são bem versáteis, assim, elas misturam ritmos, né? Dentro de uma própria canção existe a mistura de dois ou mais estilos musicais. Essa é uma das características das minhas composições, pelas influências que eu tenho, né? Eu gosto de vários estilos musicais, então isso acaba saindo junto na hora de compor. E como é que fica essa fusão aí? Eu procuro fazer de uma forma natural, não é uma coisa premeditada, né, essa fusão. Ela é natural, porque eu acho que boa música existe em qualquer estilo musical. A gente pode ir para qualquer lugar, para qualquer estilo, e encontrar bons músicos, boas canções. Então, acho que ficar preso num estilo não tem necessidade. E aí a fusão acontece dessa forma. Eu, por exemplo, gostaria de ver um encontro de Pixinguinha com Chet Baker, né? Seria ótimo que isso acontecesse. Fisicamente não, mas sonoramente é possível, né? Desde que fique uma coisa, né, que fique encaixada e tal. E a gente procura fazer dessa forma. De você
com você, né, no CD. Os músicos convidados. Vários músicos, eu fui me cercando de gente boa aí. Eu sou, como eu gosto de dizer, que eu sou o pior da banda, né? Porque só gente boa na volta aí, o Max Sudbrack no piano, né? Otávio Moura, o disco foi produzido por ele. Otávio Moura, ele toca bateria também no disco, algumas percussões. Teve a participação do Bruno Vargas e do Carlos Ferreira, da banda instrumental Quarto Sensorial, né? E vários outros músicos, Rafael Ferrari, do bandolim, teve o Amaury Yablonovski na flauta transversa, o Carlitos Magajanes no bandoneon e o Rafael Pavão na percussão. Você estava falando... Professor, assim, só mais uma que eu esqueci, professor Luiz Palmeira no Sete Cordas. Luiz Palmeira é a história da música. Exatamente. Aqui do Rio Grande do Sul, com você, pô, bem acompanhado, pra mim, né? Foi uma honra, né? Como eu disse, eu sou o pior do disco. Mas, Ricardo, você estava falando nessas fusões, que ritmos que você explora? Você citou alguns, né? Ah, eu exploro bossa nova bastante, samba, jazz, né? Rock and roll, que eu só fui... meu gosto pela música começou com rock. Gosto muito de música regional, gaúcha, né? Gosto de misturar milonga, chamamé, ritmos latinos, assim, com o tango também, né? E gosto de transitar por tudo isso. Então, tudo isso a gente vai encontrar no disco, né? Todos esses ritmos aí que eu citei, talvez tenha esquecido até de algum fado português, né? Esse aqui que eu acabei... Agora a gente vai escutar Sabe Amor. Sabe Amor é uma bossa nova. Bossa nova. Essa é uma bossa nova clássica, não tem muita mistura, é mais bossa nova pura mesmo. Então vamos lá, vamos ver. Vamos lá. 3, 4. Eu posso ir então.
legal. Ricardo, como é que vai ser o show de lançamento no Café Fonfon? Quem é que está contigo? Show de lançamento hoje à noite, né, 21 horas. Vou estar acompanhado da banda formada pelo Max Sudbrack, piano, Carlos Ferreira na guitarra, Bruno Vargas no baixo, Otávio Moura na bateria e a participação especial do Carlitos Magajanes no bandoneon. Esse álbum ele é um álbum virtual ainda, né? Ele não é um álbum físico. Exatamente. Hoje é o lançamento virtual e vai ser distribuído o CD release com duas faixas desse disco, né? Mas até o final do ano ele vai estar sendo lançado oficialmente, né? O disco físico mesmo, né? A fotografia, não sei se tu tens o disco. Não, tô com ele aqui. É aquela foto que eu te mostrei, não é bem aquela foto, né? Mas ela vai ser aquele tema, né? Do vento, da praia e tal. Foi produzido pelo meu produtor executivo, o Anderson Magal Dornelles. E é isso, hoje. Ricardo, quem quiser informações sobre o teu trabalho, tua carreira, enfim, sobre o novo álbum, onde é que pode buscar? Pode buscar na internet em várias plataformas. O site é ricardolunkes.com.br, Lunkes, L-U-N-K-E-S, né? O Facebook é Ricardo Lunkes Oficial e o Instagram também, Ricardo Lunkes Oficial. E o Twitter é Ricardo Lunkes. Lá tem várias plataformas e no site já tem músicas para download. Então, virtualmente, como eu te disse, já está lançado, né, no caso. Que legal. Bom, obrigado pela tua participação aqui. Lembrando, então, que o show de lançamento do álbum Vento, ele acontece hoje a partir das 9 horas da noite, lá no Café Fonfon, na Rua Vieira de Castro, número 22. E para encerrar, qual é a canção? Agora vamos tocar Porto Alegre. Vamos lá. Obrigado. Esquece do teu estaleiro.